Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Na videoaula de hoje a gente vai fazer esse risco natalino, tá? A pedido de uma das minhas alunas, pediu para mim ensinar um risco natalino, então eu trouxe duas videoaulas, né? A anterior, certo? Que tem a vela, e essa daqui que é a flor de Natal, né? Conhecida como flor de Natal. Eu venho com azul celeste para fazer um fundo, certo? Vocês podem estar utilizando o auxílio do diluente ou clareador, tá bom? Se achar que é muito escuro, ok? Eu tô usando aqui o pincel Pitot número 0, pode ser o número 2, número 4, tá? Lembrando a vocês que o risco está na descrição do vídeo, tá bom? Bem simples e fácil, tá, pessoal? Não é muito difícil, tá? Tem outra flor de Natal, eu vou fazer essa na cor branco, né? Tipo um champanhe, mas tem ela vermelha, tá? Vocês podem iluminar com rosa bebê, tá bom? Tem outro vídeo aí no canal, é só pesquisar que vocês encontram flor de Natal vermelha, tá, pessoal? Então, vocês podem utilizar essa outra sugestão, tá? Eu venho fazendo da mesma forma da outra folha, só que eu tô usando o verde maçã, certo? Verde pinheiro. E para iluminar, eu vou usar o verde soft, não vou usar o branco, tá? Se vocês achar necessário, depois de seco, retocar com branco. Se não, é só retocar com verde soft mesmo, tá? Ou a cor Eva Doce, também dá para fazer, certo? Da mesma forma, tá, pessoal? Vem aqui, ó, nos cantos, ó, com o verde pinheiro, pode ser verde musgo também, tá? Depende da tonalidade que vocês queiram, certo? Vem mesclando as cores, tá? Aqui eu vou pegar o verde soft, pode ser também o amarelo bebê, certo? Aqui eu marco a linha do meio, ok? Limpo o pincel e venho com verde soft. Da mesma forma que eu fiz com branco, né? Se eu fosse fazer, eu fazia com branco. Eu tô fazendo aqui com verde soft, tá bom? Ó. Certo? Tira o excesso. Ok? E venho fazendo as nervuras com verde pinheiro, tá? Da mesma forma, ó. Ok? As demais folhas do mesmo jeito, tá? Pra gente fazer a parte da. Ai, gente, eu não lembro o nome disso aqui. Pinha, né? Pra gente fazer as pinhas. Eu venho com terra queimada e a cor chocolate, tá? Então, tem três pinhas. Então, já fiz, preenchi duas, né? Eu vou fazer aqui a terceira junto com vocês. E vou iluminar com amarelo bebê, tá bom? Não vou utilizar branco, certo? Com o pincel número 4, eu vou vir com a cor amarelo bebê, tá? Pode ser o branco, pode ser o marfim, ok? E eu venho fazendo aqui, ó, meio que arredondado, ó. Pressiono o pincel e faço assim, como se fosse uma meia lua, tá vendo, ó? E venho fazendo, não tem muito uma regra não, tá? Eu venho fazendo aqui aleatório, certo? Dessa forma. Pode ser deixar um pouquinho de excesso de tinta mesmo, tá? Não precisa ser bem ralinho, não, porque depois que seca, fica bem bonito. Um efeito meio que 3D, certo? Ó, e eu vou fazendo até terminar tudo, tá? Somente isso, tá bom?
Começo a primeira lá no biquinho e eu vou fazendo as demais, tá? E eu vou só preenchendo, certo? Com amarelo bebê, ok? A lá de cima eu vou começar na ponta, sempre começo na ponta, tá? E venho fazendo as demais. Certo? Lembrando a vocês que o risco está na descrição do vídeo. E se você gostou do vídeo, gente, eu peço para vocês deixar o like, tá bom? Se inscrever no canal se não for inscrito ainda. Se vocês não ativou o sininho de notificações, peço que vocês ativem o sininho, tá? Para vocês serem notificados toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal, tá certo? Então, vamos fazer nossas bolinhas de enfeite de Natal, tá bom? No meio, eu venho com o vermelho fluorescente, mas pode ser o vermelho vivo ou vermelho fogo, certo? Porque depois eu vou utilizar o branco para iluminar, tá bom? Se vocês quiserem fazer as bolinhas coloridas, verde, azul, certo? Vocês também podem fazer elas coloridas, tá bom? Eu vou fazer todas as três vermelhas, então é o mesmo passo a passo, certo? E eu vou pegar aqui e colocar o branco bem no meio onde eu coloquei o vermelho fluorescente, tá? E vou tirar o excesso em volta com batidinhas, movimento circular, pra esfumaçar e não ficar aquela bola, só aquele negócio redondo no meio, tá? Ó, ficou bem suave, tá bom? As demais eu vou fazer da mesma forma, certo? Olha só. Vou preencher tudo com amarelo bebê, tá? E vou sombrear com o siena natural. Essas bolinhas do meio eu coloquei verde maçã, tá? Então, vou sombrear todas as pétalas, uma por uma, com o siena natural, certo? Lembrando que eu preenchi com amarelo bebê, vou sombrear com siena natural e as bolinhas do meio ali eu fiz com verde maçã, certo? E vou iluminar com branco, ok? Tamires, eu queria ela no tom de vermelho, então vocês troquem as bolas, né, aquelas bolinhas, as três bolinhas, por outra tonalidade, um lilás, um verde, tá? E pinta a flor central de vermelho e vocês podem iluminar com rosa bebê, tá? Pra não iluminar com branco, direto com branco, tá bom? Vocês podem iluminar com o rosa bebê, certo? Então, eu vou sombrear pétala por pétala, ok? Lembrando também que o risco está na descrição do vídeo. Quer fazer junto comigo? O risco está na descrição do vídeo, tá bom? Talvez eu traga uma terceira aula com rosas. O que vocês acham? Vocês querem que eu traga com rosas e vela natalina também? Se vocês quiserem, deixe seu comentário aí falando o que quer. E eu trago uma aulinha com a rosa vermelha ou de outra tonalidade, com tema natalino também, tá? Então, eu venho fazendo todo o preenchimento da sombra para depois iluminar pétala por pétala novamente, certo? Venho com branco, venho com o verde pântano
para fazer a profundidade, tá? Das bolinhas ali, ó. Pra fazer o miolo. Entre um e outro eu faço círculo aqui, ó. Depois eu tiro o excesso, puxando para as pétalas mesmo, tá? Venho aqui, ó, faço o arredondado, ó, contornando as bolinhas aqui, ó, com verde pântano, certo? Ó, contorno, ok? Depois eu venho com o pincel tirando o excesso em volta aqui das pétalas, tá? Ó, vem tirando o excesso, suavizando esse arredondado, certo? Ó, desse jeito. Limpo o pincel e vem com o branco e iluminando. Também eles não querem usar o branco. Vocês podem usar o marfim, só que o marfim é quase a mesma cor do amarelo bebê. Então, não vejo tanta diferença, tá? Eu vou iluminando as duas pontas da pétala como se fosse uma folha, tá? Elas têm um aspecto de folha, aquela nervura da folha. Então, eu venho fazendo todas as pétalas, como se eu estivesse iluminando uma folha, certo? Vindo das laterais, puxa para o meio, ok? Então, eu vou fazer esse processo em todas as pétalas, tá, pessoal? Lembrando que eu vou deixar o número do meu WhatsApp, quem quiser entrar em contato comigo, tá? Eu faço cursos particulares, tá certo? Quem quiser estar participando, é só mandar um oi lá e eu explico direitinho como que é, certinho? Então, é isso, pessoal, ó, vamos fazendo as pétalas, tá? Essa pétala aqui é uma pétala dobrada, ok? Então, ilumino de um lado, do outro, e vou iluminar aqui no meio, tirando o excesso, certo? Então, a sequência aqui é só repetição, é só iluminar as pétalas, tá? Tô usando um pincel número 4, mas pode ser um pincel número 6 ou número 8, tá? Então, vai depender do pincel que vocês têm aí, tá certo? É muito importante, gente, pra mim, vocês deixarem a sua opinião, deixarem o seu like, deixarem o seu comentário, tá? Isso faz com que o YouTube, ele mande pra outras pessoas, né? Compartilha aí com outras pessoas que gostam de artesanato, que vê pintura em tecido, tá? Para que o nosso canal possa estar crescendo cada vez mais, graças a Deus e graças a vocês também, tá bom? Obrigado pelo apoio, pelo incentivo e nunca desista, meninas, dos seus sonhos, tá? Se o seu sonho é pintar, fazer pintura em tecido, não desista, tá? Às vezes a gente acaba tendo alguns atropelos da vida, né? Mas desistir nunca foi minha opção, né? Às vezes a gente dá uma pausazinha, mas estamos aí firme e forte, tá bom? Ó, vem iluminando, certo? Procure pessoas que te apoiem, não pessoas que te deixa para baixo, né? Vai falar coisas negativas de você, do seu trabalho. Procura pessoas que te incentive, tá bom? Que essas pessoas que falam mal de você é porque tem inveja, tá? Não desista do seu trabalho, certo? Por mais simples que seja, por mais iniciante que você esteja, um dia você vai chegar lá, tá certo? Como eu cheguei, como muitas de minhas alunas começaram do zero e hoje estão pintando muito bem, tá? Então, é isso. Não desistir dos seus sonhos, tá bom? Ó, venho fazendo todo o processo de iluminação, tá? Tiro o excesso. Certo? Tira o excesso, tá bom? Venho com o
pincel número 4 e venho fazendo aqui umas nervuras central, como se fosse uma folha mesmo, tá? Misericórdia. Caldo ovo aqui, uma hora dessa. Toda vez que eu tô gravando vídeo aula, ele passa. Misericórdia. Aí, bora lá, né? Venho fazendo aqui as nervuras, ó. A mesma coisa se você estivesse fazendo numa flor vermelha, tá? Também tem essas nervuras aqui, certo? Quanto mais fininho sair, melhor, tá? Olha só. E assim a gente vai fazendo até finalizar todas e fazer o acabamento. Você pode pegar aquelas cola glitter para fazer acabamento também, tá? Fica bem legal, um brilho, né? Sempre Natal tem muita luz, muito brilho, né? Luzinhas, então fica bem legal. Aqui eu tô fazendo uns pistilozinhos, no meio eu vou iluminar com branco, certo? E aqui eu fiz alguns pontinhos branco embaixo, né? Onde tem o verde pântano, olha só. Eu vou fazer a mesma coisa, gente, com verde pinheiro, eu vou fazer aqui uns detalhes, tá? Com a cola glitter, eu vou fazer a mão livre mesmo, ó. Venho, faço aqui uma volta, faço aqui outra volta e venho fazendo detalhes na bolinha, né? Aquelas bolinhas de natalina, ela tem esses detalhezinhos decorados, né? Fica bem legal, ó. Daí eu venho só fazendo um zigue-zague, faço uma estrela, né? Que não deu muito certo, mas é uma ideia, se vocês quiserem fazer uma estrela. As demais, vocês podem fazer a mesma coisa. Aqui a gente vai fazendo arabescos. Em cada pontinha a gente faz um pontinho com o glitter, né? Nem sempre a gente vai acertar de primeira. Às vezes a gente vai... A cola glitter, ela é teimosa, né? Sai pelo lugar errado e acaba ficando grosso. Então... A gente pode tirar o excesso com o pincel, tá? Igual fiz aqui, ó. Fui tentar fazer uma estrela também, não deu certo. Tirei aqui, ó, o excesso. O brilho eu espalhei aqui em volta, certo? E eu fui fazer uma outra alternativa. Eu fui pensar ainda, enquanto isso eu fui fazendo a outra do mesmo jeito. Deu certo lá da outra, então vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Certo? Venho, ó, faço tipo um V, ó. Bem legal, tá vendo? Se vocês tiverem ele branco, tem verde também, essas cola glitter, tem dourado, né? Então, vocês podem alternar aí as cores, tá? Brincar aí. Ó, aqui eu fiz só bolinhas, tá? Prontinho, olha só. Agora, a gente vai fazer aqueles arabescozinhos em volta, né? Venho aqui, ó, com o verde pinheiro, puxo para um lado, puxo para o outro. E eu vou alternando dessa forma, tá? Tô usando aqui o pincel número 8. E eu vou ver onde precisa e eu vou fazendo, ó. Olha só. Trabalho finalizado. Espero muito que vocês tenham gostado da videoaula de hoje, gente. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like, tá bom? Olha só, vou mostrar de pertinho aqui pra vocês. Um beijo no coração, tá?